chega aí, senhoras e senhores. Uma salva de palmas com a Beca. E o seu adversário, ele que mora aqui mesmo em Belo Horizonte, representante da equipe BH Rios, MMA, Vinícius Franklin. Vamos lá, na categoria até 70 quilos, senhoras e senhores. O parte da equipe de agarrando. Faça o barulho, recebam. Vinícius Franklin.